I get up? Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Cash capixaba na área. Vamos fazer uma pescaria aqui na Ilha do Boi, em Vitória. Um lugar que eu nunca vi pescar aqui. Que lugar top demais, galera. Espero sair uma coisa para mostrar para vocês. Valeu! Aí, galera, já peguei um peixinho aqui, ó. Ó, olha lá, ó. Olha aí, galera, que top, hein? Aí, galera, mais um, hein? Vamos ver se é, hein? Olha lá, ó. Outro, hein? Olha que peixe lindo. Galera, que top, ó. Vai pra vida, hein? Deixa aqui na lagoa, hein? Ele aí, ó. E aí, neném? Brilhei na trelinha. Olha o baiacuzinho, galera, olha. Vai pra vida. Galera, vamos pra mais um peixinho aqui, hein? O que que é, hein? Olha lá, de novo. Outro peixe do João. Vai pra vida de novo. Lá, vai pra vida aqui, hein? Uhul! E aí, galera? Tem mais um aqui, hein? Tem mais um aqui, hein? Vamos ver aqui, hein? Olha lá, ó. Olha. Que top, galera. Aí, galera. Vamos pra mais um aqui, ó. Já tá aqui, ó. Lá, ó. Outro baiacu. Aí, ó. Aí, galera. Vamos pra mais um aqui, hein? Vamos ver o que que é, hein? Olha! Aí, ó. Que top, hein? Vai pra vida, bichinho! E aí, galera, beleza? Vou finalizar a pescaria de hoje. Deu pra sair uns peixinhos. Foi uma pescaria de bobeira. Olha que visual top. Aquela ilha lá, ó. É a Ilha do Frade. Onde estou aqui é na Ilha do Boi. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi feito com carinho. Não esqueça de se inscrever, compartilhar com seus amigos. Valeu, obrigado, tenha uma boa tarde.